perceber que estamos aqui hoje com a 23ª Festa do Azar. Aliás, muitas novidades na Festa do Azar 2018. A começar pela marca, né? Mudamos um pouco a marca, mudamos o local, ou seja, estamos aqui no Complexo Aruna, fazendo a Festa do Azar 2018. Bom, muitas atrações aqui hoje, muita gente, muitos amigos e aquela característica da festa, como sempre, né? Open bar, muito espumante gelado, muito cerveja, o bar Barbada, enfim, Uel. Ou seja, a gente chegando aqui no Aruna, essa casa maravilhosa, olha só. Esperando as pessoas para se divertirem, como sempre, na Festa do Azar 2018. Você não está aqui? Azar, virão outras por aí. Vamos curtir agora um pouquinho do que é a Festa do Azar 2018. Quem está aqui no Aruna? Venham comigo. Aqui está ele, né? Um dos proprietários aqui do Aruna, meu amigo Matheus Brum. Quando a gente falou com ele, cara, quem sabe eu vou fazer a Festa do Azar no Aruna. Ele, o quê? Tá brincando? Digo, brincando por quê? Tudo bem contigo? E daí? Estamos aqui. E aí, galera, tudo bem? Tudo bem, Azar? Grande prazer estar recebendo a Festa do Azar aqui. Uma satisfação. A partir do momento, desde o momento em que tu teve essa ideia de tu fazer uma edição diferente, exclusiva e única, eu fiquei muito feliz, fiquei muito feliz pelo convite e por essa parceria. E hoje é isso aí, a gente está entregando um evento diferente para as pessoas, e aonde está tendo um público também que está se renovando e também, ao mesmo tempo, aquele público que sempre foi fiel daqui. Estou muito feliz. Mas é muita gente aqui que não conhecia o Aruna. Estou falando para o pessoal, meu Deus, que local bonito, ou seja, eu acho que nós estamos causando uma boa impressão. Vai ser um evento especial, desde as atrações que vão estar aqui presente, desde a ordem dos artistas, eu acho que o retorno do público vai ser incrível. Eu tô louco pra ver, eu tô ansioso pra ver essa bagunça. Eu não tenho dúvida, já vou te falar o seguinte aqui, ó, em primeira mão. Essa peça que com certeza já estamos percebendo que é sucesso. Se o pessoal se agradar, quem sabe a gente passa mais alguma coisa muito em breve aqui. Vou estar aguardando o convite, vou estar ansioso por isso. E é isso aí, eu vou desejar para ti, a todos hoje, uma bela noite. E vai ser incrível, vai ficar para a história. Meus parabéns pela essa bela casa, Aruna, uma estrutura maravilhosa. Tanto aqui no lado interno, quanto no externo, lá maravilhoso. Ou seja, é um local realmente que oferece uma condição excepcional para quem gosta de se divertir na noite. É isso aí. Azar, grande prazer. Cadê a tua tarde? Tradição na Festa do Azar, né? É o Bar Barbada. E hoje quem está servindo é a Fuel, com essa equipe maravilhosa aqui, muitos drinks. Alessandro, tudo bem contigo? O que, é que nós estamos servindo aí? Tranquilo, estamos fazendo uma caipirinha de morango para satisfazer a cliente que adora a festa boa e tá na Festa do Azar aqui. Eu vi no portfólio de vocês hoje, tem vários tipos de caipiras. Assim, qual é a que tá mais saindo aí? A que sai mais é a tradicional, de limão, que todo brasileiro adora. É, né? Mais fácil de fazer? É a mais fácil e a melhor que tem. E a que dá mais trato? É a que o pessoal mais procura por causa disso também, né? O pessoal tá esperando na fila, vai lá. Um abraço para ti. Festa do Azar aqui, diferente hoje no Aruna. Bom, algumas coisas se repetem. O que se repete? É impossível eu deixar de falar com ela. Ela que tem colaborado tanto nas últimas festas, quando se fala em look da festa, aliás, sempre inovando. Camila Cunha, jornalista. Dispensa a apresentação. Tudo bem contigo? Tudo ótimo. Melhor agora aqui na festa, né? Mudamos tudo. Mudamos a marca, o local, enfim. O que você percebeu dessa mudança? Olha, eu acho que a mudança é sempre positiva, né?
ambiente maravilhoso. Com certeza. Tudo combinado com a festa do azar, que é sempre um sucesso. Você já deve ter percebido alguns looks aí. Esse ano, infelizmente, não estamos promovendo a viagem para Cancún, para Las Vegas, para Grécia, sei lá o quê. Mas a mulherada, eu já percebi que tem looks maravilhosos aí. Mas isso é sempre, né, Azar? O pessoal não vai só no intuito do prêmio, do concurso, e sim de estar bem vestida na festa do Azar, porque é algo diferente, é algo que instiga. Que pensa aí, olha só. Olha, eu já não sei mais aonde inventar, porque eu já fui em infinitas festas. É. Dessa vez eu resolvi fazer uma sobreposição, botar um vestido com um tule em cima. Prazer te ver, vai te divertir. Prazer é meu. Beijo, tudo bom. Faz aquele show maravilhoso, né? Eu encontro elas aqui, aliás, elas sempre belas, encantadoras, Raquel, Juliana, Bárbara, entre louras, morenas, ruivas, que coisa espetacular isso aqui! Tudo só, né? Pra gente começar com uma fase nova, né? Casa cheia, mas é sorte! Você que vive na noite, voltou a tocar, aliás, que bom, matou a saudade de muita gente. Vendo a festa do azar modificada, mudamos agora uma balada. Aruna Club maravilhoso. Como é que você veio? A gente chegou aqui já, disse, ó, é clima, não é mais festa do azar, é balada do azar. Muito legal, eu já tinha te elogiado por internet, por outros meios de comunicação. Você, minha querida, olha só esse cabelão, tá combinando com tudo. Eu me arrumei toda, vim lá de Farroupilha só pra tua festa, falei pras gurias, fiquei, o azar merece o meu melhor. Aí baguncei o cabelo, deixei maior. Quanto tempo você conhece essa festa? Desde pequena, quando eu tive idade vim pra festa. Mas faz pouco tempo. Não, faz bastante já. Nem vou perguntar a idade pra ela. Tu tá em Farroupilha? Tô em Farroupilha. Fazendo... Eu faço medicina, vim só pra essa festa. O que você achou da marca nova? Eu adorei, não tem como não chegar brilhando e arrasando. Prazer em ver vocês, ó. Beijo, beijo, beijo. Na outra empresa Honda, hoje nós somos concessionário Honda,
para a região centro do estado, onde se atinge Quarta Colônia, Cachoeira, São Sebé, Casa Paulo, São Gabriel, nós temos uma unidade lá, Rosário, Casqui, e temos a Vesu Moto em Santa Maria. A Vesu Moto é uma concessionária, uma loja de multimarca, seminova, e nós temos duas concessionárias Honda no centro do estado. Hoje estamos correndo solo, como eu digo, antes nós tínhamos um grupo que nós éramos sócios, hoje estamos com a Vesu Moto, a nova rede de concessionária Honda. Te agradecer, porque segundo eu vou te visitar lá na Vesu, tomar um café contigo, o Ricardo tem uma festa do azar que vem aí, poxa vida! Sempre nesses negócios, né? Você é um grande empreendedor. E o cara, eu quero um apoio. Obrigado, estamos aqui no camarote da Vesu, então. É, lá, a grande verdade, Zé, nós tivemos que separar porque nós temos um ex-parceiro que tem concessionária Honda em Santa Maria e nós somos concessionária Honda em Cachoeira, Quarta Colônia, São Gabriel, e aqui nós temos uma loja chamada Vesu Motos, que vende moto de pequena, média e alta cilindrada, e para nós, tanto da Vesu Motos como da Vesu, é uma grande satisfação estarmos contigo de muitos e muitos anos que nós somos parceiros. É verdade, o que tu tá achando da festa hoje aqui numa balada, na Uaruna? Fazia muito tempo que nós estávamos fora, até porque concessionaram as Honda fora daqui, e há 6 meses nós resolvemos montar essa Vesu Moto. É uma grande satisfação para mim, grande prazer em reencontrá-lo, e nosso muito obrigado por continuar essa grande parceria. Eu que agradeço, um grande abraço, vamos se divertir. Grande abraço, boa festa a todo mundo. Conte conosco, Vesu Moto, concessionária Honda, e Vesu Moto, Santa Maria, estamos à disposição de todos vocês. Isso é a festa do azar aqui no Uaruna, um abraço pra ti! Tem melhor forma de comemorar o aniversário que aqui, Azar. Tá muito bom comemorar contigo. Mas eu que agradeço, porque assim, ó, essa festa a gente desde lá de muito. Tem 23 anos. Você não foi nas primeiras, que eu sei que você era muito jovem. Mas ela é uma das características dessa festa, você se concorda comigo? É reunir os amigos, grupo de amigos, amigos de ontem, de hoje, quem sabe de amanhã. E hoje, um motivo aqui com família, com todo mundo. Pra minha sorte, né? A tua festa é sempre próxima do meu aniversário, então já comemorei algumas junto contigo aqui. E hoje é mais uma delas, né? Tá achando do local dessa festa, num local, no Uaruna? É espetacular, o Uaruna aqui, uma estrutura que eu não conhecia, confesso. Conheço o Matheus e assim, ó, tô impressionado, fantástico, acho que foi uma boa escolha. E a festa tá muito animada, tá muito bacana. Meus parabéns mais uma vez, ó, brindando com o Heineken. Heineken sempre, um grande abraço pra ti. Sucesso, Zé. E tenho mais e mais anos. Boa noite, pessoal. Parece que a alegria da... aqui estão comemorando também o aniversário do maridão, né? Do Arthur e dos amigos, né, Neneca? Maravilha! Deu a data junto. Vou comemorar. Como é que vocês estão vendo essa mudança? A festa que a gente, depois de muitos anos fazendo um ATC maravilhoso, né? A gente dá uma mudada. Como é que você está vendo? Muito bom. Eu não conhecia essa boate. Adoro o tênis, mas acho que também é escala, tá. Novidade? Muitas novidades, em breve teremos. Muito bem, vem cá, meu mano. Olha só, obrigado, né? Vitrine Comunicação sempre nos assessorando. E esse rapaz falou assim, vamos radicalizar, vamos mudar tudo. Como mudamos? Será que essa mudança pegou bem? Pegou bem, foi o começo, né, Azar? Agora entramos numa nova era da festa do Azar aí.
mudanças. O morcego abriu as asas. Abriu as asas, ficou um pouco mais clean. Mudamos o local. É, cara. A gente tava naquela expectativa, como é que vai ser? Sei lá, será que o pessoal tá... Como é que tu tá vendo? Cara, toda mudança é bem-vinda, né, Azar? Eu acho que assim, ó, a festa do Azar todo mundo já conhece, todo mundo curte, já tem um formato diferente. Hoje mesmo tinha gente assim, ó, pô, mudou tanto e tu vê, continua a questão da camiseta. Eu digo, cara, isso é uma identidade da festa. Então, assim, ó, a ideia é, cara, que a gente vai evoluindo. Mas assim, ó, show de bola, cara, muito legal. Obrigado pela tua assessoria, Cedro, ó, todo mundo gostou. Tamo junto. Eu também. Tamo junto. Um abraço. Bombando Festa do Azar 2018, olha, o que eu vou fazer? Vou sentir um pouquinho ligado do pessoal que está acontecendo aqui, principalmente aquele pessoal que muitas novidades, inclusive patrocinadores, colaboradores, Praça Nova. James, tudo bem contigo? Antes de tudo, obrigado por nos aceitar, por atender o nosso... Quando eu falei assim, poxa, Praça Nova podia botar marca nessa festinha. Ah, com certeza, não podia faltar essa festa maravilhosa aí, tradicional na cidade, e a Praça Nova não podia estar presente aqui com a festa do Azar. Você já conhecia o Aruna, que já tinha vindo alguma vez pra cá ou não? Já tinha vindo, eu acho que foi uma excelente escolha aí, empreendimento maravilhoso aí, oferece esse espaço fantástico aí pra festa. Como é que tá o serviço? O pessoal tá servindo bem aqui, vamos ser verdadeiros. Excelente, atendimento de primeira. Praça Nova 1000, quem sabe em breve algumas ações lá. Bastante coisa aí por acontecer. Prazer te ver, obrigado por tudo, um grande abraço. Obrigado é meu. Festa do Azar, olha só, Liange. Aliás, obrigado mais uma vez, é sempre presente nessa festinha. Oh, maravilhosa! Liange Cítrica. A Cítrica tinha que estar junto. Layout de novo dessa marca poderosa. Amei o morcego. O morcego abriu as asas. Poder, tudo de bom, Azar, essa festa, tinha que estar aqui. Cítrica, muitas vezes você com a Cítrica esteve presente na minha festa, e essa mais uma, poxa, obrigado. É a gente que agradece, Azar, é muito bom, faz um efeito para nossa cidade, para os clientes, os modelos, a mulherada enlouquece, isso faz muito bom, faz querida, muito efeito. Obrigado por tudo, beijo pra ti. Um beijo. Beijo pra vocês. Festa do Azar 2018, estou do lado aqui de um casal que eu admiro muito, né? Da onde lá? Do ATC? Será que estão com ciúme porque nós estamos aqui no Aruna? Não, né, meu querido Alan, Fernando, boa noite, tudo bem com você? Tudo jóia. E aí? Adorei. E você? Olha, incrível, Azar. Já comentei contigo nos bastidores, o ambiente tá... Ó, tá um ambiente de praia. Isso aqui tá Punta del Este. Parabéns. Olha, o atrevimento do rapaz. Muito aconchegante, né? Público 100%. É um evento assim, eu estava em Cachoeira hoje no aniversário, viemos de lá especialmente para a festa e comentava com a Fernanda. Um nível, um padrão assim, que bom que Santa Maria tivesse mais festas assim. Aguarde então, assim, nós já fizemos tantas festas no ATC, pô, ATC maravilhoso, as festas maravilhosas. 2.000 pessoas, aquela coisa toda. De vez em quando é bom dar uma mudada, né? Isso aí, é joia, é sempre bom. É importante dar essa, mudar um pouco. O negócio é o seguinte, quem sabe um dia voltaremos.
As portas estão abertas, Zé. Sabe bem, a casa é tua, mas a renovação, esse ambiente novo aqui, eu acho que deu um gás muito bom pra festa. Que bom que vocês gostaram, ó. Tchim, tchim! Acho que tu vai ter um retorno fantástico aqui, porque realmente a galera tá animada. Eu tô sentindo um clima muito interessante, fiquei assim, ó. Eu tava preocupado, será como é que o pessoal vai aceitar, mas eu acho que tá muito legal. Novidades na linha. Aliás, trabalhos internacionais. A gente tá com um trabalho em Encarnação, no Paraguai, né? Trabalho no Paraná também. Novidade para esse ano, mais uma edição da Casa Cor em Porto Alegre, que a gente vai participar. O escritório em Porto Alegre está fazendo um ano agora, no final de abril. E tudo indo muito bem, a equipe bem afinada ali para procurar fazer grandes projetos. Você que também já foi músico, ainda é, sei lá o quê? Vini Neto no Sax Live. Show de bola o Vini, né? Ué, o Vini eu já vi tocar, acho que 20 anos atrás. Sim, no tempo da dublê. No tempo da dublê, vai ter energia. Bacana. Prazer te ver, um grande abraço. Tá joia. Sucesso! Bom, aqui a gente encontra amigos de longa data, né, meu caro Daniel Barros, de... Recentemente estivemos também numa festa maravilhosa. Obrigado pelo convite. Estamos aí prestigiando a festa Azar, né? Uma coisa que eu não tinha me dado conta recentemente, quando eu acompanhei o Rally da Quarta Colônia, eu não falei com você. E você não tinha me falado que ela que era a... É, a gente foi a grande navegadora, a revelação 2000. Navegadora! Como é que tu saiu lá? Foi a primeira experiência ali? Sim, foi a primeira, acho que foi meio que no susto, assim. Como é que foi essa experiência? Nós estamos falando aqui do rally que já aconteceu. Foi bem legal, foi emocionante, a gente passou por alguns perrengues. Muita emoção? Muito. Uma vez que eu já andei com ele algumas vezes, na terceira, nós vamos mandar de novo, eu digo não. Eu tô repensando as próximas. Daniel, você que a gente conhece, se conhece há bastante tempo, já tivesse outras festas, como é que vocês estão vendo a festa do Azar modificada numa balada? Excelente a festa, tá cheia, um monte de gente bonita, achei muito legal, Azar, muito legal. Muitos amigos aqui. Muito legal, parabéns. No próximo rally eu quero andar junto, quero ver. Beijo. E a
noite aqui no Aruna está esquentando demais, né? Festa do Azar 2018. Para aí, minha querida! Tá fugindo por quê? Olá! Josmar e Lisa, tudo bem com vocês? Já... Oh! Tá fugindo de quem? Já vai! Então, é mais uma festa de sucesso. Deve ser a 15ª festa já. Já tem a coleção de todas as camisetas da festa. 15ª que tu vem? 15ª que eu venho. Eu tenho a coleção de todas elas. Se tiver que fazer uma exposição algum dia, pode contar comigo. Mas eu me lembro assim que há uns anos atrás o teu irmão, quando fazia parte da uma empresa de medicamentos, patrocinou a festa do Azar maravilhosa. É. Laranja. Isso. É. Eu me lembro, eu participei daquela festa. Eu me lembro que foi bastante decoração, foi bem envolvente a festa também. E eu trabalho nessa mesma área também e prestigio a festa desde o início. Como é que tu tá sentindo essa mudança hoje, a festa do Azar, numa balada, numa casa maravilhosa como é o Aruna? Novidade sempre é bem-vinda, né? Tudo que for novo, tudo que é inovador, que é desafiador, acho que é bem-vindo. E o pessoal acho que tá curtindo, né? A ideia assim, que eu tenho, tá gostando, é um lugar, um ambiente agradável, é um lugar bonito, o pessoal tá super agradável, tá super à vontade. Como vocês estejam gostando, meu querido. Prazer de um abraço pro Ney. Será entregue com certeza, e é um queridão, tá no coração de todo mundo sempre. Ela batendo o voto. Festa do Azar 2018, Aruna, lotadíssimo aqui. E a gente vai circulando para mostrar um pouquinho do que está acontecendo aqui, essa novidade. Encontro, eu nunca vi você em outras festas, eu não me lembro. Bruna, servidora pública, tudo bem com você? Tudo certo. Já estivesse em outras festas do Azar? Não, é a primeira vez. Só sou bem-vindo. E vim prestigiar o evento porque eu sei que ele é bem tradicional e tive muito boas referências. Você é santamariense mesmo? Mas estou trabalhando aqui. Da onde? Nova Petrópolis. Ali perto de Gramado. Do ladinho, do ladinho. Você está em Santa Maria há quanto tempo? Vai fazer 2 anos. E quem está achando a cidade? Quem está achando essa festa? É uma cidade muito acolhedora. O povo daqui tem um espírito muito generoso. E a festa reflete muito isso mesmo. Esse espírito de congratulamento. Tudo isso é muito legal. Você ouvia falar da festa do Azar? Onde se reunia a sociedade santamariense para comemorar justamente momentos bacanas, trocar experiências, ideias. Celebrar amizade, se divertir, a vida é bela. É sempre bela. Prazer te conhecer, sucesso, seja bem-vindo em Santa Maria. Obrigada, prazer. Tudo de bom. Chegaram recentemente na cidade e estabeleceram um belo de um negócio. E o negócio está prosperando, inclusive. Coincidência? La Mafia! Daí, gurizada, Hugo e João, tudo bem com vocês? Tudo certo. Ano passado nós conversamos na festa do Azar, quando eu conheci você. E já estamos em uma parceria legal. Viu só, menos de um ano, né? Menos de um ano. Por ver. Desde a festa que aconteceu no ano passado até hoje, deu o quê? 11 meses, quase 12 aí, desde que abriu a barbearia, agora 9 meses, a gente tá aqui. Entramos... Barbearia mil, né? Aliás, ele tá dando autógrafos, uma barbaridade. Aquele vídeo rodou bem. Como é que tá sendo o trabalho de vocês? Como é que tu tá analisando? Como é que tá sendo, tá sentindo a repercussão do público de Santa Maria? A aceitação de Santa Maria tem sido fantástica. Realmente a cidade abraçou a La Mafia e é um prazer estar recebendo todo mundo. Novidades no futuro aí, ampliação? Bastante, bastante novidade aí, diz respeito a aplicativo, sistema, site, benefícios para cliente, cada vez mais trabalhando para melhorar no nível de serviço prestado para o cliente, que é o que faz que a gente continue aí sendo o que a gente é hoje e melhorar cada vez mais, né? Obrigado por... colocar aí pela parceria aí. Ah, isso daí, meu. Tamo junto. Vamos que vamos. Um abraço, ó.
O sax, o live do sax com os DJs, há uns 10 anos mais ou menos. Vinha levando isso paralelamente com a banda até o ano passado. E aí no passado, por tanto conflito de agenda e também para dar espaço e vazão para esse trabalho acontecer melhor, eu deixei a banda. Agora solo e trabalho bombando, graças a Deus, tocando direto. Agenda lotada aqui fora. Lotadíssima aqui fora. Bastante coisa acontecendo em São Paulo. Agora, junho, tô indo para Portugal tocar. Tem mais agora, mais outubro, Portugal de novo. Então, como é que surgiu isso, essa pegada? Como é que você teve essa tirada de repente
te inspirou em alguém? Foi a ideia tua? Não, na verdade eu via muito gravações de house music, de deep house, de DJs e produtores de música eletrônica com saxofone e algumas tracks. E aquilo me chamou muita atenção, porque eu vi muito uma vazão de unir duas coisas que aqui ainda não tinha um mercado acontecendo. Aí comecei a procurar DJs, parceiros para fazer. Nisso eu conheci um DJ em Porto Alegre, o grande Lê Araújo, que é uma lenda na música eletrônica e nas festas, tanto em Porto Alegre quanto aqui no Sul. E aí unimos forças, montamos um projeto, que é o Saxophone Project, e começamos a botar isso aí para andar. Então o troço decolou. Ainda temos o projeto, mas hoje, até por conflito de agenda, porque ele tem muitos eventos e eu também tenho a minha agenda particular, a gente toca pouco junto hoje em dia, mas ainda continuamos. Cara, espetacular! Prazer te ver depois de algum tempo. Sucesso! O que achou da festa? Sensacional, sensacional. Eu sempre ouvia falar da festa do Azar, mas ainda não tinha tocado. Quer dizer, pouca festa eu toquei aqui, né? Se eu for enumerar, eu toquei Café Brasil, cinema, absinto e ó, por aí vai. Vitinho, ó, no início do meu programa, que foi lá em 98, eu entrevistei a dublê várias vezes. Eu acho que eu tenho algumas imagens guardadas. Tá, resgata e põe depois, põe no VT as imagens daquela época. Abraço. Prazer te ver. Gente, olha só, a Festa do Azar 2018, elas acabaram de sair do palco, mas tem mais coisa acontecendo lá dentro. Paula e Pamela, eu fico na dúvida, quem é a Paula, quem é a Pamela? Paula e Pamela. Tudo bem com vocês? Tudo ótimo, graças a Deus. Ó, eu vou te contar uma coisa, eu fiquei muito feliz, eu e a Pamela, nós ficamos, quando a gente recebeu o convite, porque... Você é a Paula. Eu sou a Paula. Ah, danado, você é esperta, Azar. Não, mas assim, ó, eu fiquei muito feliz, porque todo mundo nos falou muito bem da festa, todo mundo. Meninas, vocês vão cantar na festa top, uma festa tradicional de Santa Maria. Tanto que na postagem que a gente fez no Instagram hoje, a gente usou isso, uma das tradicionais festas de Santa Maria. Então, Azar, iniciando a entrevista, obrigada do fundo do coração meu e da Pamela por ter deixado a gente participar desse momento! Me bota na pressão, misturando a rocha com o pancadão, que eles ficam loucos e dançam sem parar, rebolando gostoso pra lá e pra cá. É uma sorte imensa participar da Festa do Azar. Ah, isso tem tudo a ver. Mas eu quero uma curiosidade, assim, a gente pergunta. Há quanto tempo vocês estão juntas? Como surgiu tudo isso? Na verdade, eu canto desde os 4 anos e a Paula desde os 6 anos. Mas a dupla tem mais ou menos uns 8 anos só. Só não, né? É tempo pra caramba. Assim, ó, quem vocês estavam falando que vocês faziam MPB e depois optaram pro sertanejo? Então, é que na verdade, a gente canta faz... Eu não vou falar quantos anos, que eles vão fazer os cálculos, vão saber quantos anos eu tenho, tá? Eu tenho cara de 20, mentira. 18. Ah, obrigada, Azar! Azar, além de você ser Azar, você é mentiroso. Não, moço, vou deixar não, assim. Não, deixa assim. Mas então, a gente tem um irmão e a gente cantava MPB com ele. Só que a Pamela cantava também sertanejo com ele também. Então a gente tem o sertanejo, o MPB, o funk, o pagode, tudo no sangue, entendeu? Quem canta tem que saber cantar de tudo, não é verdade, Pamela? Até porque a gente nasceu no interior do Paraná. A gente não é de Curitiba, a gente nasceu em Assis Chateaubriand, uma cidadezinha lá no interior. Como começou a vida de vocês, assim, profissional? Na verdade, a gente decidiu montar a dupla feminina. Porque na época não tinha nada de novo, assim, só tinha dupla masculina, só tinha marmanjo em cima do palco, homem de botina, calça. E aí a gente viu uma oportunidade de criar uma coisa nova. E aí que a gente criou essa dupla feminina há 8 anos atrás. Na verdade, na época não tinha nenhuma dupla feminina. A gente... Mas isso queria chegar, na época não tinha nenhuma dupla feminina. Vocês de repente foram as precursoras disso tudo. É isso aí, a gente foi uma das primeiras duplas femininas a existir. Tirando na antigamente, que tinha as irmãs Galvão e as outras duplas mais velhas, né? Mas nessa época aí, foi a gente que
voltou com o sertanejo feminino. Vocês são irmãs, né? Irmãs. Tá, não, eu... gêmeas. Não, ah, é, não gêmeas. Alguma pessoa perguntou assim, são gêmeas? Não. Não. E aí? A Paula é mais velha. Mentirosa! Ela é mais velha, 2 anos e meio. Mas você faz essa brincadeira que ela é mais velha, mas não, gente. Eu confesso, sou eu. Vocês têm vindo muito pro Sul. Ah, os shows de vocês, aonde repercute? Quais são os estados do Brasil? Olha, gente, a gente canta muito em Santa Catarina, São Paulo e Paraná. E Rio Grande do Sul. Acho que esses 4 estados, né, Pamela? Atualmente. Mas a gente espera ir pro Brasil inteiro. Nordeste, Rio de Janeiro, toda essa região aí. Mas o fato de vocês, assim, serem as inovadoras, precursoras, mulheres do sertanejo, né? Até então, os homens dominavam. Como é que foi essa aceitação? Como é que estão vendo vocês no palco com a galera? Então, na verdade, a aceitação sempre foi, assim, maravilhosa. Todo mundo sempre curtiu Paula e Pamela, todo mundo sempre aceitou Paula e Pamela, todo mundo sempre abriu os braços pra Paula e Pamela, porque, assim, ó, na verdade, eu e a Paula, nós somos 2 meninos. A gente tem esse jeitão meio doido, no palco a gente se interage com a galera, a gente brinca com as meninas, a gente defende a mulherada. Então, assim, nunca houve preconceito nenhum. Desde antigamente, quando só tinha gente, a gente sempre foi bem recepcionado em todos os lugares. Todo mundo sempre gostou da gente, graças a Deus. Meninas, o negócio é o seguinte, aqui vocês já estiveram várias vezes, né? Como é que vocês viram, estão vendo, a festa do azar tá continuando aí, mas elas estão aqui no camarim, já fizeram um show. Como é que vocês viram esta festa? Camiseta, marca, azar, a marca, azar. Se eu pudesse, eu falaria um palavrão, mas eu não posso. É uma festa do, né? Sabe? Porque, cara, essa festa é espetacular. Mas, assim, eu já vim preparada pra isso. Porque todo mundo, eu achei legal que todo mundo me falou muito bem. Não teve uma pessoa que falou, Paula, a festa é meio termo. Não, a festa é muito massa, a festa dá muita gente, vai ficar gente pra fora, isso e aquilo. Festa do azar! Queima o coração pela bebida, agora eu quero farra de noite e de dia. Troquei meu coração pela bebida, agora eu quero farra de noite e de dia. E essa é a festa do azar aqui no Aruna Club 2018, ou seja, tá acontecendo aí, elas chegaram, daqui a pouco vão embora. Paula e Pamela, quem é a Paula, quem é a Pamela? Paula e Pamela. Paula e Pamela? Pamela e Paula. Ah, vamos tomar um... Uma cachaça? Uma cachaça! Uma cachaça, um pouquinho. Beijo pra vocês, Paula e Pamela, Pamela e Paula, não sei, assim, ó. Tchau! Beijo pra vocês.